tem alguma amiga? Alguma ex-amiga? Alguma amiga que virou conhecida? Ou alguma amiga distante que você nem conversa mais? Pois é. Eu tenho. Dizem que quando a amizade acaba, é porque nunca foi amizade, mas foi. Foi amizade. A gente era muito amiga, tipo, dói lembrar de tudo que a gente passou. Vontade de chorar agora. Esse vídeo é pra desabafar, sabe? Porque dói. Ela era uma amiga pra mim muito, e é aniversário dela. Eu não sei mais se ela tá viva. Eu não faço nem uma ideia onde que ela tá. Quando ela foi embora, ela chegou pra mim e falou: eu tô indo. Daí eu falei: o quê? Eu tô indo embora. Daí não vai. Eu comecei a chorar. Mas ela pegou... Eu sabia que não era escolha dela. Ela tinha que seguir em frente. Mas eu fiquei pra trás. Antes dela ir, antes dela entrar naquele ônibus, que eu não lembro pra onde ela foi, eu prometi, eu e ela fizemos uma promessa. Uma promessa que a distância não ia atrapalhar. Mas a distância atrapalha. A distância atrapalha muito. Porque, tipo, a gente não tá mais juntas. Eu nem sei mais se ela tem contato, entendeu? Eu nem sei mais se ela tem Facebook, WhatsApp. Porque eu perdi tudo. Eu perdi o meu ex. Minha ex-conta no YouTube eu perdi. Minha conta no Facebook eu perdi tudo. Resumindo, eu não tenho mais ela. Eu não tenho mais o número dela. Eu não tenho mais o contato dela. Eu não tenho mais o e-mail dela. Amiga, se você tá vendo esse vídeo, se você tá aí, volta. Eu preciso de você. Volta. Por favor. Se você não voltar e a gente nunca mais se falar, eu quero que você saiba que eu adorei te conhecer. Eu adorei te conhecer. Obrigada.